Fala aí, galera. É ali pra Terra Nova. Gente, olha só o caô. Tô pegando isca aqui. Olha o que que eu encontrei aqui, ó. A Duda tá aqui me atrapalhando. Olha, pra quem vê, ó. Duda, sai daí. Olha, olha. Doida pra dar um bote. E deram um bote perfeito e levaram todos eles. Vou pegar ela agora. Para, Duda. Eu e a cobra não há briga aqui. Sai, Duda. Olha lá. Sai daí, Duda. Ai, ai, como dá bote. Olha como dá bote. Olha como dá bote. Olha o bote, olha o bote. Ai, pai, pera. Para, Duda. Olha aí, dando bote. Olha, dando. Coisa linda. Para, Duda, a cobra dando bote aí, Duda. Aí, galera, aí, aí. Cobra dando bote. Para aí, Duda, vamos pegar ela. Para, Duda! Aí, galera, ela aí, olha aí. Coisa linda! Eu vou pegar, pai. Pera aí, Duda. Pera aí, olha. Aí o bicho. É ali pra Terra Nova, patrão. Pera aí, Duda. Pera aí, Duda. A cobra tá doida aí, Duda. Aí, Duda. A cobra aí, Duda. Pera aí, Duda. É ali pra Terra Nova, patrão. Aí, galera. Cobra tá doida. Cobra tá doida. Aí, galera. Aí, rapaz. Ô, Duda. Olha aqui quem tá aqui, olha. Olha. Duda, a cobra, meu amor. A cobra quer morder nós, Dudinho. Mas eu vou pegar. Vou pegar porque... Com nós não tem isso, não, meu pai. Caramba, eu tô numa luta aqui com a cobra e com a Duda, né? Tô numa luta aqui com as duas, a cobra e a Duda, né? Poxa, Duda! Aí, galera! Coisa linda! Aí! Caraca, mano! É ali pra Terra Nova, patrão! Vem, Duda! Perigo, tá? Cara! Jararaca da pior espécie. É ali pra Terra Nova, patrão. Aí a Duda, eu queria, né? Com medo de pegar pra não machucar a Duda, né? Porra, Duda. Aí, ali, Duda. Duda, Duda. Nós somos caçadores, papai. Nós pega a cobra. Papai, papai, você tava me atrapalhando pegar a cobra. Ai. Aí, galera, perigo andar no mato agora no verão. É isso aí, ó. E tem outro, hein? Ainda bem que eu tenho, né?
Ainda bem que eu tenho visão, porque ó, o bagulho ficou... Se fosse grandona mesmo, se eu não tivesse prestado atenção, ela podia ter me picado. Agora eu tenho que guardar a Duda. E... tem que guardar a Duda pra soltar a cobra. Mole. Como eu consegui pegar ela, tá? Tá aqui, ó. Ó, ó. Ó, ó. Ó. Eita penca, o bote. Que? Tá aí, galera. Vai pro canal do YouTube, hein? L pra Terra Nova, patrão. Brinca. Não vou matar, eu vou soltar. Eu vou fazer um vídeo e vou soltar. Mas vai lá pro canal do YouTube, valeu? Tamo junto. Será que eu vou pegar ela? Vou. Vai lá no canal do YouTube. É ali pra Terra Nova, patrão. Fala, galera. Ó, vou soltar, hein? Vou matar não, hein? Valeu. Porque... Ui! É ali pra Terra Nova. Ela tá no habitat dela, né? Eu não vou matar, hein? Mas o vídeo tá lá no meu canal do YouTube, tá? Como que eu peguei ela? Um abraço. É ali pra Terra Nova, patrão. Jararaca de qualidade. Tá? Mas vou soltar o bicho. É ali pra Terra Nova, papai. Soltar o bichinho aí, ó. Tá aí. Pra não falar que eu matei o bicho, né? Que vai ter um montão da vacina. Não matou não, né, Lipa? Não, não matei não. Vai embora. Vai embora. Ih, rapaz, tá brava mesmo. Olha lá, galera. Soltei, hein? Pra não falar que eu matei o bicho, tá? Mas eu consegui pegar, eu peguei na mão, né, pô? Vai lá no meu canal no YouTube que vocês vão ver. Um abraço aí do Lipa Terra Nova.